Mais do que as minhas palavras, nada melhor do que ouvirmos em primeira mão o relato de um angolano fascinado por Angola e que dedica muito do seu tempo a recordar e a reavivar memórias africanas. E é com ele que vamos estar nos próximos instantes. Portanto, isto foi em Viena da Áustria. Chega um português, nascido angolano, a cantar uma música E para dar início à nossa conversa, eu vou começar por colocar algumas questões imprescindíveis ao Paulo, para você então, telespectador angolano e não só, ficar a conhecer quem é este homem e de onde vem. Primeiro vou querer saber o seu nome completo, Paulo. Paulo José Gomes Salvador. Data de nascimento? Eu nasci em março de 65. Formação? Jornalismo. Ocupação atual? Editor de informação da TVI. E também faço um programa de rádio aqui na Renascença. E como é que surgiu exatamente o seu interesse pela rádio e como é que tudo começou? O meu interesse pela rádio é antigo pelo seguinte: o meu pai foi um dos fundadores da rádio no Namibe. Criaram lá uma radiozinha e aquilo depois cresceu. E entretanto eu gosto de fazer rádio e por culpa dos livros, dos livros sobre Angola, achei que fazia sentido um programa para conversar com pessoas, não só de Angola, mas de Cabo Verde, de São Tomé, de Moçambique, todos os países africanos de língua portuguesa, fazia sentido haver um programa para essas pessoas falarem destes sítios, não é? E dos sítios onde viveram, onde vivem, que é um privilégio alguém ter cruzado com a África, não é? Quem são as pessoas que procura trazer aqui em estúdio? Toda e qualquer pessoa que tenha já passado, ou seja, não faz muito sentido trazer gente muito nova, porque ainda tem poucas memórias, tem pouco tempo de vida, poucas histórias para contar. Mas qualquer pessoa que tenha cruzado a África, tenha vivido lá, tenha nascido lá, tenha crescido lá, ou que ainda esteja lá a viver, e que tenha histórias interessantes para contar sobre a sua história pessoal, sobre a sua história de vida, de várias áreas, desde pessoal, médicos, desde músicos, desde escritores, o Balangatana também cá esteve, desde homens da cultura, desde políticos, toda a espécie. Eu não tenho fim, eu não estou dirigido a ninguém em especial. Eu já tive aqui entrevistados com 98 anos, não é? Também tive o mais novo, tinha pai 60. Mas são pessoas que têm muitas memórias e muitas histórias. E destas dezenas de pessoas, ou centenas de pessoas que já estiveram aqui consigo, exatamente neste espaço, destaca algum momento mais interessante? Eu gosto muito de todas as entrevistas que fiz. A primeira de todas que eu fiz foi com aquele homem que me conheceu antes de eu existir. Ou seja, era um médico, um médico no Lubango. Tenho hoje 96 anos, Farrica. E que ele, ainda a minha mãe estava grávida no Lubango de mim, e ele já tratava da minha mãe. E portanto eu fiz questão de ser essa pessoa para o meu primeiro entrevistado. Qual é a mensagem que tentam passar para o ouvinte? Para o ouvinte, o que eu tento passar é apenas esta: não há nada mais importante do que a nossa memória. A minha, a sua. O que a gente se lembra das nossas vidas é um património muito importante e que, à medida que vamos envelhecendo e tendo mais experiência, tornando mais velhos, mais sábios, né? Aí a nossa memória deve ser partilhada com os outros. Coisas boas e coisas más. Isto não tem nada a ver com políticas nem nada. Tem a ver que as memórias dos mais velhos é importante a gente ouvir, os mais novos, não é? E portanto é essa a mensagem. A memória é o património mais valioso que nós temos, angolanos, cabo-verdianos, moçambicanos, guineenses ou são tomenses. Estarão 167. Badum dum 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 d